Bonito. Agora, quanto ao Antônio Márcio, não, nenhuma interferência no placar do jogo, nenhuma, né? É, o pênalti muito bem marcado com o auxílio do VAR, foi pênalti, não tem o que reclamar. É, a expulsão do Davó, claríssima, jogo brusco, grave, é para cartão vermelho, né? Não tem o que reclamar, bem expulso, né? Mas o que a gente questiona, ele marcou ao final 32 faltas, né? Houve empate até nas faltas, 16 e 16. E 6 cartões amarelos, 4 para o Atlético e 2 para o Cruzeiro. Agora, a crítica que eu fiz no ano passado ao Ceará, o Márcio, o Antônio Márcio Teixeira, o árbitro, e vou ratificar hoje essa crítica, é que ele não vive o jogo, parece que entra cansado, já extenuado para o jogo, apita do primeiro ao último minuto da mesma forma, até para trilar o apito, parece que tem um cansaço. O árbitro tem que viver o jogo, viver no bom sentido, né? Tá com o termômetro do jogo na sua mão. Sentir a temperatura do jogo, muito bem colocado, JVC. E não, é aquela, eu até brinquei, mas é sério no intervalo. Parece aquele lord inglês com aquela fleuma inglesa, né? Ah, nada me afeta, nada altera, vamos que vamos, né? E não, tem hora que você tem que chegar junto, dar um esporro, né? Apitar no ouvido do jogador, estar tá junto do jogador ali, mostrar presença física, né? Eu tô aqui, me respeita. O Pancieri até falava no primeiro tempo. Não, toda hora é uma conferência. Ele marca, tem 8, 9 jogadores em cima. Então ele mesmo contribui, né, para que isso aconteça e trabalha contra si mesmo. Né? Tenho certeza que a comissão de arbitragem, na pessoa aí do Juliano Lopes, do Márcio Santiago, que está presente aí no Independência, o Márcio Santiago, que também é da comissão, vão conversar com ele nesse aspecto. Mas, volto a frisar, não teve nenhuma influência no placar, nenhuma influência no jogo jogado, né? E o placar de 1-1 foi ratificado dentro das 4 linhas, mas precisa, como disse você, JVC, né? Viver o jogo, medir a temperatura do jogo, tá dentro do jogo. Parece que estava apitando de casa de home office, viu, JVC? Um abraço. Abraço, Maré Fi.